Fala galera, beleza? Fernandinho aqui, tô meio sumido aí do canal. Vim trazer aqui mais uma Hilux. Essa aqui vai estar com um sisteminha bem bacana. Essa daqui é uma SRX 2021. Ela é 2121. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Removemos o catalisador dela e um substituto aqui, que tá as pecinhas originais. Lembrando a todos vocês, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa aquele like. Obrigado a todos vocês aí, meus inscritos, já somos 4.500 inscritos. Valeu a cada um de vocês. Bora aí mostrar aqui para vocês a Toyota Hilux SRX 2021. Cara, esse branco pérola aqui, acho que é o mais bonito dela. Tá com pneuzinho original ainda, o Bridgestone do Heller. Vou mostrar ali, ó, tá com os plásticos tudo certinho aqui, ó. 4.950 quilômetros. Vamos abrir o capô. E aí, Tony? Isso aqui tá. Deixa eu abrir aqui. Tony não me ajuda mais, cara. Aí, ó. Vocês estão vendo, né, o que eu sofro. Sorte que eu tenho. Vamos lá. Aqui, galera, ó. Removeu aquele catalisador que eu mostrei ali no começo do vídeo. Colocou aqui, ó. Isso aqui é um pente de turbina. É um downpipe, só que é chamado de pente. Por quê? Porque ele tem uma curva aqui, ó, que é o que faz a piadeira. Esse aqui, se eu não me engano, é do pessoal lá de Cuiabá, lá, do Mano Coimbra. Vou mostrar aqui para vocês o sistema do difusor. Aí, é Mano Coimbra mesmo. O pente. Pente de turbina. Aí, já tá até o contato do homem. Quem quiser o pente, liga lá para ele. Esse aqui o cliente trouxe o pente e trouxe o difusor de escape. Ele trouxe o difusor de escape aqui pra gente poder fazer a instalação. Esse aqui eu já até ouvi já falar já no YouTube já desse pessoal aqui. Acho que é lá do Paraná. É o Capanema. Esse aqui é um difusor, vou mostrar para vocês aqui. Um sisteminha diferente. Ó, ele é todo no aço carbono. E o difusor é virado para baixo, ó. Difusorzinho virado para baixo. Ô, Tony, tem uma lanterna aí para me emprestar aí para mostrar o sistema aqui, ó. Eu dou trabalho, dou trabalho. Ó, esse aqui é um motorzinho, que é um motorzinho normal aí que o pessoal acostumado a colocar, igual de... Ai, meu, toma! Ó, aqui tá fechado. Deixa eu deixar aqui. Pôr o celular do Tony no chão. Ó, tá fechado. E aqui abriu, ó. Ele abre um lado e fecha fecha, que é como ele é reto. Aí fechou, abriu. Eita, o motorzinho dá uma mexida boa, hein? E aqui, ó. Tudo no controle remoto. Abriu e fechou. Aí, Tony. Ó. Ih, viado. Ele tá aqui me encoxando. Tá lá, ó. Tô vendo, hein? Pegou o celular? Dá uma partida aqui na Hilucão. Eu já dei uma partidinha nela. Ela já tá um pouquinho quente. Vai esperar um golinho aqui. Vamos dar um acelerar nele. Tá fechado. A caminhonete tá original. Não tem reprogramação ainda, nada. Então não vai sair fumaceira, nada. Isso aqui é versão top. Já vem já com o somzinho assinado da JBL. Bem bacana.
a SRX. Ó, isso aqui tá fechado. Bora abrir. Abriu agora. Ô, Tony, acelera pra mim. Vou ali de fora, ele. Acelera pra mim, ó, por favor. Vai. É alto, hein? Aí, deixa eu fechar, peraí. Vai dar uma acelerada fechada. Dá uma piadinha ainda, hein? Mesmo fechado, ele dá uma piadinha, né? Bom, não vou dar uma volta nela agora não, porque acho que vai mexer mais alguma coisa, mas não é parte de escape não. Então é isso aí, galera. Vamos encerrar o vídeo aí, para o vídeo não ficar muito comprido. Tá aí a caminhonetona, deixa eu só fechar ela aqui para poder... Fechar aqui já para poder começar a encerrar. Vou mostrar aqui para vocês num outro vídeo a Frontier. Vou mostrar a Frontier. Eu acho que eu não trouxe nenhuma Frontier ainda pro canal. Vou mostrar aí para vocês. Então é isso aí, galera. Lembrando a todos vocês, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa aquele like, dá aquela fortalecida. Mais uma vez, muito obrigado a todos os inscritos do canal. Tamo junto, galera. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Valeu, um abraço.